Aí eu boto o cara pra bater a estampa. Ele gosta, né? Já disse, pegou de 77 na hélice assim, ó. Pancada. Aí, ó. Sai do pau. Ah, não é tudo isso, não. Parecia maior. Pegou embaixo do barco, véi. Vem cá, garoto. Tu não quis subir na hélice, né, filhão? Tu preferiu é o shed. Vem cá. Opa. Vem cá, meu garoto. Vem cá, meu garotinho. Opa. Deu já? Vou te mostrar aqui. Bora, Filipão! Mesma coisa dos outros. Meia boca. Cá, garoto. Aí, ó. Ah, garoto. Bom dia, Amazon Tucuna Expedício. Sejam bem-vindos a mais uma pescaria aqui com o canal Solto Fishing Brasil. Olha aí, ó. Começando o dia com um paquinha brabo. Olha aí, ó. Coisa linda, hein? Vamos começar aqui, ó. Dar uma cheiradinha nele. E já mandar ele pra vida. Vai, garoto. Como faz o meu amigo Rúzio. Tapinha pra chamar teu pai. Vai. Vai-te embora, vai. Vamos lá, pessoal. Começando a pescaria aqui. Essa semana com meu parceiro Pablo. Bate aí, Pablito. Vamos lá. Vamos atrás de peixe grande. Vê se a gente acerta um peixe aí pra mostrar pra vocês. É isso aí. Valeu. Vendo que eles estão de novo agora. Não sei pra onde que eles foram. Oh, fez bolha. Aí. Aí, garoto. Vem cá, garoto. Rapaz, deu-lhe uma botada, meu filho. Que botada, hein? E ó, alguém já tinha comido. Garoto, calma. Vem cá, meu açuzinho. Vem cá, meu açuzinho. Alguém já tinha botado no shed e era uma piranha. Olha aí, ó. Olha aí. Vejam só, mesmo sem o rabo, que a piranha já tinha detonado. Calma, calma. Calma, cara. Aí, moçada. Tá muito ativo ainda. Já vamos soltar ele aqui. Antes que ele faça mais cagadas aqui pra mim. Ó, vai. Vamos ver se a gente pega outro aqui no cardume, na superfície agora pra vocês. Aqui, ó. O shed, a piranha detonou. Vamos lá, vamos bater na superfície rapidinho. Vamos ver se a gente já pega outro aí pra mostrar pra vocês. Olha aí, cara. É brincadeira, Pablito. Negócio desse. Fecha errado desse jeito a minha isca. Calma, joguei. Brincadeira, cara. Como é que ele conseguiu errar essa isca, velho? Você viu, né? Ah, tu não chegou a ver. Você tá arremessando, eu tava dando uma olhada pra ver aqui se eu vi uma movimentação. Saiu todinho da água. Mas errou totalmente da isca. Eu vi ali. Mano, que lapada, mas ele errou totalmente. Errou tipo um tanto assim da isca pra trás. Sim, sim, eu vi. Eu tinha passado a isca ali uma jogada antes.
Porra, velho, tanto. Se tivesse forte, dá pra nós fazer isso aqui quase tudo. Porra, meu Deus. Aí, ó. Aí, garoto, entrou. Sabia que ele ia estar ali, cara. Ele ia estar nesse pau. Ele não ia bater e sair. Vem cá, garotinho. Vem cá. Toma a linha. Toma a linha. Se é o que bateu, é um paca. Deu pra ver que ele era um paca. Vem, garoto. É, parece ser um pouco maior. Vem cá. Calma, garotinho, vem aparecer aqui pra gente. É, galera. Insistência até sair. Não, mas não é tão grande, não. Aí, ó, é o açu. Acho que não é o mesmo peixe. Ah, mas é um lindo peixe, cara. Vem cá, garotinho. Pra gente te mostrar. Novamente, galera. No spin blade, né? Underswing e spin blade. Olha aí, ó. Pranchou, queridão? Então vem cá comigo, vem. Vem cá. Pra gente te mostrar aqui. Olha aí. Olha aí, galera. Olha aí, Pablito. Dá pra acreditar que um peixe desse tamanho faz isso tudo de força? Parecia ser bem maior, né? Olha aí, ó. No underswing com o free shed, ó. Olha aí. Mostra pra eles aí. Rapaz, se foi você que deu aquela pancada, você deu um susto grande na gente, hein? Vamos tirar uma fotinha aqui da isca e a gente já vai soltar ele, beleza? Aguenta aí. E aí, pessoal. Vamos tirar aqui. Aí, depois eu mostro pra vocês. Já vamos soltar. E aí, garoto? Ó, já. Linho, vamos soltar ele aqui. Vai lá. Vai, volta pro teu lugar. Vai embora. Ó, pessoal. Pra quem tá curioso, essa montagem que eu tenho utilizado bastante, ó. É o underspin da camalesma com o free shed camalesma. Pra tucunaré, eu gosto de usar o free shed porque ele... Não gera tanta resistência. A colher já faz a resistência, então aqui ele só gera o nado. Para atrair, eu gosto de usar o bomber swing, que aí sim ele tem uma resistência maior e um trabalho mais lento, tá? Pro tucunaré, como um trabalho um pouco mais rápido, mais ágil, eu prefiro utilizar com free shed, beleza? Esse aqui é o 15 cm, mas tanto o 13 quanto o 15 são muito eficazes aqui na Amazônia, tá bom? Valeu!